Olá pessoal, tudo bom? Hoje a gente vai falar sobre redes no VirtualBox. Vamos dar continuidade aos vídeos que a gente vem fazendo sobre redes no VirtualBox, né? Então hoje a gente vai abordar rede interna, né? O modo rede interna, ou internal network, né? Antes da gente entrar no assunto e mostrar como é que é feita a configuração, a gente poderia pensar na motivação por trás da utilização da rede interna no VirtualBox, né? O motivo principal é isolar duas máquinas virtuais, né? Então, por exemplo, vamos imaginar que você está fazendo um teste de uma aplicação em que você quer que apenas duas máquinas virtuais se comuniquem, tá? Isso é muito comum para o pessoal que está fazendo teste em aplicativos na área de segurança, quer testar vulnerabilidades e quer que apenas as máquinas virtuais se comuniquem, né? Não quer que um determinado teste passe para a máquina real ou que acabe passando para a rede do usuário, né? Então ele pode simplesmente fazer esse tipo de configuração. Então vamos lá, como é que isso é feito, né? Então, vindo aqui no VirtualBox, nós vamos selecionar aqui e vamos escolher rede, né? Então, o primeiro passo é escolher a rede modo interno. Então, tem aqui Internal Network. Na rede interna, né, Internal Network, nós precisamos dizer qual é o nome da rede para que o VirtualBox isole aquela rede, né? Então, por exemplo, nós temos aqui a rede 1, mas vamos criar uma outra rede aqui para a gente, né? Então, aqui nesse meu VirtualBox eu já tenho várias redes que eu faço diversos ambientes, né? Mas hoje vamos criar uma rede específica aqui. Então, vamos chamar de Network 1. Esse é o Network 1, tá? Então, beleza, os outros adaptadores vamos desabilitar. Isso é interessante porque você pode ter uma interface da sua máquina virtual em modo rede interna e outra interface, por exemplo, em NAT. Aí, isso permitiria que sua máquina virtual tivesse um acesso, como por exemplo, para a internet, utilizando a máquina real, utilizando o NAT. A gente tem um vídeo aqui mostrando esse tipo de configuração. Ao mesmo tempo, você ter uma outra rede separada para a sua máquina virtual se comunicar com outras máquinas virtuais, tá? Então dá para você fazer esse tipo de coisa. Muito bem, vamos habilitar. Por enquanto, vamos fazer um cenário bem simples, onde só tem a rede interna. Então, beleza, dando OK aqui, criamos. Vamos fazer para outra máquina. Já vamos iniciando essa máquina virtual aqui e vamos fazer para outra máquina virtual também aqui, tá? Vamos aqui, settings, mesma coisa, vamos ver se tem outra interface aqui. Não, esse aqui só está como interface. Aqui já está em rede interna, né? Então vamos só simplesmente mudar para Network 1. Beleza, vamos dar um OK e vamos iniciar essa máquina também. Vamos lá na máquina que já deve estar iniciando, essa daqui, e vamos fazer a configuração aqui. Né? Obviamente, dependendo do sistema operacional, você vai procurar onde é que você configura a rede aí do seu sistema operacional, tá? Essa aqui, deixa eu dar um ifconfig só para ver aqui qual é a interface que está aqui. Beleza, ETH0, eu quero ver o MAC da ETH0 aqui. Final 42, tá. Então a gente vai aqui, vamos procurar dentre essas redes aqui qual é a final 42. Deixa eu ver se é essa daqui. É essa daqui, 42. Beleza, então é ela que a gente vai alterar. Vamos transformar para o modo manual. Uma outra forma que a gente poderia fazer aqui seria colocar o DHCP pelo próprio VirtualBox. Também dá para fazer isso, tá? Nesse caso aqui a gente vai fazer manual. Se tiver interesse em como fazer. Como configurar DHCP no próprio VirtualBox, depois me fala, comenta aí que eu posso fazer um vídeo sobre isso, tá? Então, de forma manual, nós vamos colocar um IP 192.168.100.1 e vamos colocar uma máscara barra 24 aqui, né? Quem tem dúvidas sobre máscara ou tem curiosidade sobre máscara de rede, endereço de rede, tem um vídeo aqui na teoria toda por trás disso, tá? Então, beleza, vamos salvar. E vamos reiniciar aqui. Beleza, já pegou aqui. Se nós dermos um IP,
É, nós vamos ver aqui. Ah, cadê, cadê? Ó, observe aqui que já está aqui o IP, tá? Beleza. Agora vamos para outra máquina que a gente também selecionou aqui. Então vamos para essa outra máquina aqui. Vamos fazer a mesma coisa. Aqui ela já está ligada. Vamos ver o que que tem nessa rede aqui, rede 3. Que provavelmente o range de IPs, ó, o range de IP está diferente. Então vamos apagar isso aqui. E vamos colocar um range dentro daquele da nossa rede. Então 92.168.100. Esse vai ser o 2, tá? Barra 24. Beleza. Salvar. Vamos reiniciar a interface. Beleza. Agora a gente pode olhar aqui terminal. Bom, aqui está aqui certinho. Então agora a gente pode pingar a outra máquina. Então nós podemos fazer um ping 9.268.100.1, né, que é a outra máquina. Beleza, estamos pingando, né? Estamos pingando a outra máquina tranquilamente. Se nós chegarmos aqui nessa máquina e dermos um sudo tcp dump, né, nós vamos ver o ping chegando aqui, tá? Então a gente observa aqui o CMB chegando, tá? Vindo da outra máquina. Beleza? Então, esse é o primeiro cenário em que a gente tem a rede interna, né? O que que daria para fazer mais? A gente pode criar múltiplas redes internas isolando clientes, isolando máquinas virtuais, né? Então a gente poderia colocar, a gente criou a rede Network 1, né? A gente poderia colocar uma máquina virtual com Network 1 e Network 2. E ela fala com duas outras máquinas virtuais que não se comunicam entre si. Elas só se comunicam com essa máquina virtual que a gente está usando, tá? Por exemplo, vamos mostrar aqui. Vamos imaginar que a gente queira chegar aqui e fazer o seguinte. Eu gosto de usar muito isso, às vezes, quando eu estou utilizando o PFSense em um cenário específico para mostrar uma aplicação. Então, vamos finalizar essas duas máquinas virtuais aqui, tá? Vamos finalizar essa máquina virtual. E vamos finalizar a outra também, para a gente fazer a alteração que a gente quer aqui. Muito bem. Então agora nós vamos colocar mais duas interfaces, mais uma interface em cada máquina virtual, né? Na verdade, em uma delas. A gente vai colocar mais uma interface e vamos colocar uma outra máquina virtual aqui, essa daqui, tá? Beleza. Então essa daqui, a Ubuntu 14, vai ser a que vai ter duas interfaces, tá? Então vamos aqui, ó. Ela já tem essa Network 1. Vamos criar um segundo adaptador dele aqui, que vai ser a Internal Network também, e vamos chamar de Network 2, tá? Vamos dar um OK. E agora vamos usar esse Ubuntu clone aqui. E na rede dele, vamos colocar. Deixa eu ver se ele tem outra interface. Não. Vamos usar a rede interna, só que vamos chamar aqui de Network 2. Ou seja, não precisava nem ter desligado uma das máquinas virtuais, né? Beleza. Então, o que que nós estamos fazendo aqui? Nós temos a Ubuntu 14, ela tem duas interfaces de rede. Então, observe aqui, só voltando para. Ela tem a Network 1 e ela tem a Network 2. Elas são isoladas, essas duas redes são isoladas, né? A Network 1 fala com a invasor Ubuntu. Então, se nós olharmos aqui, nós vamos ver que a Network 1 está aqui. A Network 2 fala com o clone do Ubuntu. Então, se nós olharmos aqui, ela está no clone, falando com o clone, beleza? Então, vamos ligar as máquinas aqui e vamos brincar um pouquinho. Então, vamos lá. Bom, já tem uma aqui que levantou. Essa daqui é a clone, né? Então ela é a Network 2, tá? Então vamos lá. Vamos aqui, vamos editar. Beleza, ela está no IP totalmente diferente do que a gente quer. Então vamos remover isso aqui e vamos adicionar aqui. Então o IP dela. Como a gente usou 9.268.100 para outra, aqui nós vamos usar 10.0.0.1, tá?
A máscara dela aqui vai ser 24. Beleza. E vamos salvar. Vamos salvar. Beleza. Vou reiniciar a máquina aqui. Quer dizer, iniciar a interface. Beleza. Agora nós precisamos procurar. Ó, a invasora Xubuntu ela continua com o mesmo IP. Não houve alteração aqui, tá? Por quê? Porque ela só tem uma interface. Então, se nós dermos IP DDR, nós vamos ver que ela continua com o IPzinho dela aqui, o 2, tá? No entanto, nós precisamos agora olhar a Xubuntu 14. Então, aqui é que começa uma coisa bem interessante, né? Aqui a gente colocou uma interface nova. Então, a gente pode observar aqui que nós temos três interfaces, né? Vamos dar uma olhadinha em cada uma delas, tá? Aqui na interface 2 era a interface antiga que era 100.1, beleza, e lá a gente deixa, porque essa vai ser a comunicação com a network 1, tá? No entanto, na network 3 nós vamos e vamos colocar aqui 10.0.0.0.1, tá? E um barra 24. Ok. Muito bem, vamos iniciar a interface. Na verdade, a gente tem que iniciar a 3 também. A 3 e a 2. Beleza. Agora vamos dar uma olhada aqui no terminal do ADDR e vamos dar uma olhada no que a gente tem. Então, ó, a gente tem a 10.002, tá? E nós temos a 192.168.100.1. Então, agora, o que aconteceu aqui? Assim, fechei a cabeça aí. Então agora nós temos que conseguir pingar, né, a 192.168.100.2, que é a outra máquina virtual, né, estamos pingando, e nós temos que conseguir pingar também a 10.0.0.1, tá? Estamos pingando. Então o que que a gente criou aqui? A gente tem três máquinas virtuais. Que só uma máquina consegue falar com as outras duas, né? Então nós isolamos, nós criamos uma rede isolada aqui, né? É como se nós tivéssemos feito isso aqui, por exemplo. Deixa eu pegar aqui o. Basicamente, o que nós acabamos de fazer aqui foi isso. Nós pegamos uma máquina virtual, outra máquina virtual aqui. E outra máquina virtual aqui. E nesse caso, o que que nós temos? Nós temos a comunicação aqui, uma outra comunicação aqui. Aqui nós chamamos de network 1, né? E aqui nós chamamos de network 2, tá? Basicamente foi isso que nós fizemos. Então, essa máquina virtual aqui, ela consegue falar tanto com uma como com outra, né? E essas máquinas virtuais aqui e aqui, elas não conseguem se enxergar, elas são completamente isoladas, tá? Desde existe isolamento, no caso aqui, o isolamento virtualizado pelo VirtualBox, né? Mas também alguém poderia perguntar, acho que também existe o isolamento da rede, também existe, né? Porque se nós pegarmos aqui é o 192.168, né? 100 e a máscara 100.0 e a máscara é um barra 24, nesse caso aqui, tá? No outro caso aqui dessa rede de cá, nós temos a 10.0.0.0 barra 24, tá? Então existe obviamente o isolamento da rede, né, do endereço de rede da máscara, mas nesse caso aqui o que está contando mesmo é o isolamento do VirtualBox, tá? Por estarmos usando redes internas. Então, assim, o vídeo acabou ficando um pouquinho mais longo do que eu esperava, né? Porque eu acabei mostrando esse cenário aqui, que é um cenário que eu gosto de utilizar muito nas práticas aqui, e às vezes causa muita confusão ou às vezes dúvidas, né? Então, eu quis estender um pouquinho mais, tá? Comente aí se gostaram, se ficou clara a explicação, beleza? Valeu, galera!